Vem comigo para estudar um pouquinho sobre homônimos e parônimos hoje. Vamos tá afim? Eu tô super afim, então vamos lá. Antes de mais nada, se inscreve no canal, aciona o sininho, deixa um like para mim e vem estudar. Então, hoje nós temos assim: temos três parônimos e um homônimo. Parônimos, palavras que são escritas de forma parecida e com uh, significados diferentes, e palavras que são escritas da mesma forma, mas com significados diferentes. Então vamos aqui. Sinto e sinto. Sinto com C é a roupa. Sinto com S é o, vem do verbo sentir. Então, sentir eu sinto. Ok? Voz. Uh, voz com Z é o que vocês estão escutando. Vocês estão escutando a minha voz. E voz com S é a segunda pessoa do plural. Na língua portuguesa, ah, só que a gente geralmente não estuda por ser muito formal, mas sim é eu, eu, tu, ah, ele, nós, vós e eles. Então é a segunda pessoa do plural. Nós com Z é para comer. Nós, nós com S. É a primeira pessoa do plural da língua portuguesa. Então, como eu disse, eu, tu, ele, nós, vós e eles. Então, nós, primeira pessoa do plural. Agora, aqui, colher e colher. Colher é um verbo. Ah, então eu digo para você assim: eu plantei, eu plantei alface, agora eu vou lá colher a alface. Quer dizer, eu vou tirar a alface da terra. Isso é colher. Colher, colher é para comer. E colher, então em inglês, spoon, certo? Então aqui temos homônimos e parônimos. Mais uma vez, sinto, mesma pronúncia e grafia diferente, vós, mesma pronúncia e grafia diferente, nós, mesma pronúncia, grafia diferente, colher e colher, mesma grafia e pronúncia. Isso aqui diferente, certo? Então, se gostaram, se tem sugestões, é só escrever. Vejo você amanhã. Tchau!